Vai andando. Oi? Filmar chegando. A menina veio tudo cantando na rua de chinelo, tá vendo? Porque dá pra você tirar. Olha, Edgar, aquela eu tô assim encantada e realizada, é o que eu queria ver. E hoje eu dou valor àquela véu de noiva lá no... Ah, foi bom, né? Não gosto de ficar sozinha. Podia até falar se vocês quiserem, eles não estão aí, se vocês quiserem. Tá baladinho? É. Quer que eu tire de vocês aí?
ela tivesse, né, escorada no negócio. Nossa, é. Que a gente estava lá na pousada que a gente estava lá. Aquela, ó, tá filmando. Vou passar lá pra dar uma olhada lá e depois de volta. Na saída? Vocês não tinham vindo em nenhuma ontem? Não, ontem não, nós foi andar de carro. Tava chovendo também. É, ontem foi um dia ruim, né? Só olhando artesanato, essas coisas. Não, eu falei pra ele, olha, a que me aconselharam foi a ver da fumaça, né? Aí estão falando desse asilo. Eu falei, mas também, eu falei assim, olha, eu não contei. Não, não filmou um pedacinho pra mim. Pode pegar. Tô filmando como se você ouvir, né? De repente do nada você pega um puta de um flagrante, né?